Que realização aí, que realização, olha aí. É editora de Dampo de 24 anos, fazendo sucesso na Feira dos Municípios. Stand pauleira, stand 3D. Olha que coisa linda aí. Sucesso total. Trabalho de organização, dedicação, força. Olha aí. Editora Dinâmica. Nosso combustível é o quê? Educação. Nosso combustível é? Educação. É, educação, é. Moral aí. Vamos com 24 anos de Editora Dinâmica. Oferecimento da Editora Dinâmica. Nosso combustível é a educação.